agora já vou chamar a Gláucia Lemos, já consumi bastante conteúdo dela, ela é sensacional e palmas para a Gláucia. Too hot, hot damn. Kind of police in a fireman. Too hot, hot damn. Make a drag or a tire man. Too hot, hot damn. Say a name, you know who I am. Too hot, hot damn. I'm gonna pay the bottom money. Girls hit hallelujah. Boa tarde a todos. Boa tarde. Bom, só um adendo aqui, porque já perceberam que sou do Rio de Janeiro. Né? E eu gostaria de fazer um agradecimento que eu estou querendo fazer desde 2009. Quem é gremista aqui? Muito obrigada, porque em 2009 o Flamengo foi campeão por causa de vocês. Então, muito obrigada aí, obrigada. Então, esse ano vai ser de novo. Que seleção o Flamengo está esse ano. Bom, já perceberam, eu sou do Rio de Janeiro, não faço charitas gávea, que nem o Rogerinho Lingá, mas sou o Regional Cloud Advocate da América Latina, quem quiser me seguir, hoje vou estar falando um pouquinho sobre criando APIs escaláveis com Node.js e arquitetura serverless. Já perceberam que eu falo um pouquinho mais rápido que a Tata Werneck, eu tento competir com ela, porque eu tento competir com ela com tamanho, mas enfim, já vi ela, mas ela é um pouquinho menor do que eu. Porém, vou tentar falar um pouquinho mais despacito. Vamos lá. Essa minha palestra é praticamente uma continuação da palestra do Eric. Você tá louco, meu? Enfim, cara, muito aloprado, mas enfim. Mas de coração, ele só... Enfim, vamos lá. Serverless, o buzzword do momento. Né? Tem se falado bastante sobre o uso de serverless, arquitetura serverless. Então, a gente vai... Diferente um pouco da talk do Eric ontem, que ele falou um pouco mais de GraphQL... O Apollo, ele até chegou a falar sobre o Azure Functions, mas ele não entrou no deep dive, por assim dizer, sobre serverless e Azure Functions. Tá? Então, vamos lá. Né? Afinal, o que é uma arquitetura serverless? Não? Então, quando a gente procura alguma coisa, a primeira coisa que a gente procura é o Wikipedia. Né? Então, essa definição que encontrei lá no Wikipedia foi o seguinte. A computação serverless é um modelo de execução de computação em nuvem, na qual o provedor de nuvem executa o servidor, e gerencia dinamicamente a alocação de recursos da máquina. Eu achei essa definição muito complexa. Tanto que, no próximo slide, eu até botei um meme aqui da Nazaré, porque, tipo, cara, fico meio confuso isso aqui. Mas nada melhor do que uma imagem para poder interpretar o que, de fato, o Wikipedia quer passar para nós. Tá? Então, a gente pode ver aqui que, tipo, 10, 15 anos atrás, quem aqui já trabalhou com sistemas monolitos? Ou continua trabalhando, né? Ou three-tier party, por exemplo. Né? Hoje, quem trabalha com uma arquitetura serverless? Poucos. Mas, assim, a gente hoje está passando por um processo bem gigantesco, a qual a gente está passando de uma arquitetura tradicional, que é um monolito, um three-tier party da vida, onde a gente tem, em times altamente ágeis, a gente pode estar encontrando squads de front-end, back-end, de segurança, que é um tema bastante polêmico hoje, bastante importante. E a arquitetura serverless, praticamente, ela anda junto com uma arquitetura de microserviços. Então, praticamente, se você quer adotar uma arquitetura serverless na sua aplicação, por consequência, você vai ter ali uma arquitetura de microserviços. Tá? Assim, essa minha talk ela tem praticamente 15 slides. Por quê? Vocês vão entender daqui a pouco por que eu vou dar spoiler agora, no momento, não. Então, assim, quando a gente entende aquela figura, a gente começa, poxa, agora sim eu consigo, de fato, entender o que de fato seria uma arquitetura serverless. Né? Que, de fato, você tem ali uma função onde eu preciso escalonar aquela função na nuvem e eu não preciso me preocupar com a infraestrutura daquela minha aplicação. Eu não preciso transportar, tipo, tirar o cara que está assistindo o Faustão um dia de domingo só porque minha aplicação parou no período Black Friday ou querendo assistir o futebol, por exemplo. Né? Nada contra o Faustão. Mas, assim, você pode, de fato, escolher um provedor de computação, que existem vários, tem da Google, tem da AWS, tem da Microsoft, que é o Azure. Então, assim, a gente pode estar usando esses recursos para poder deixar, né, a nossa aplicação dinâmica, resiliente e escalonável, que são as três palavras mágicas para você, né, ter uma aplicação mais inteligente, fazendo uso de uma arquitetura serverless.
Mas aí, você está falando bastante de arquitetura serverless, mas e aí, quais são as vantagens dessa arquitetura? Tá? Então, a primeira é a construção de aplicações mais escaláveis, que acho que a palavra que está interligada, né, com a arquitetura serverless é escalonamento da aplicação. Então, quando a gente faz uso de uma arquitetura serverless, a gente está fazendo uso ali de function as services. No caso, a gente quer que a nossa função execute quando é acionada e ela escale por conta própria. Tá? Uma outra vantagem é a facilidade em realizar CI/CD, tá? Que no caso é o uso de Continuous Integration, Continuous Development. Eu digo que o desenvolvedor de 10 anos atrás, por exemplo, ele só se preocupava com código. Mas hoje o desenvolvedor, além de se preocupar com código, ele tem que se preocupar de codificar um código limpo, elegível, né? Que seja de fácil manutenção e que tenha conceitos de cloud computing. Porque hoje a equipe ela trabalha meio que integrada. Então, quando você trabalha com uma arquitetura de serverless, você consegue montar uma esteira de DevOps muito mais simples. Tá? Outra vantagem, você só paga o que usa, é o famoso pay as you go. É até que o Eric explicou ontem. Por exemplo, eu tenho aquela função, por exemplo, daquela aplicação que está dando problema naquele período do Black Friday. E, tipo, é aquela função que eu vou justamente escalonar e fazer uso da minha arquitetura de serverless para poder, de fato, não precisar ter uma demanda de comprar uma máquina física para poder escalar aquela minha aplicação e mudar todo um contexto da minha aplicação. E o interessante é que, por exemplo, toda aplicação ela consegue ter uns picos. Né? E, tipo, quando você faz uso desse tipo de serviço, você não precisa manter a função escalonada tipo, o tempo todo lá em cima. Né? Você pode, opa, peraí, no período de meio-dia às quatro, é um período mais crítico da minha aplicação. Então, eu vou escalonar essa função justamente nesse período. Do período de meia-noite às seis, opa, minha aplicação quase não tem requisição, então, praticamente, eu vou deixar ela ali paradinha, pronto. Isso é um ponto bastante interessante quando você faz uso de uma arquitetura serverless. E também o uso de diferentes linguagens de programação. Tá? Então, assim que quando a gente faz uso, né, de uma arquitetura serverless, ela sempre será a melhor escolha. Porém, vírgula, tem um podcast do Borges, que é do meu time de Developer Relations da Microsoft, que ele fez recentemente na Lambda. E ele falou assim, olha, muito cuidado com o uso de buzzword ou de tecnologias hypadas, né? Que ele até falou assim, porque nem sempre uma determinada tecnologia vai ser a bala de prata. Né? Que nem aquela história também, que fugindo um pouco também do contexto aqui, ah, porque Vue é melhor do que Angular, que é melhor do que React, não existe o melhor framework. O melhor framework é aquele que atende a melhor aplicação que você vai desenvolver. Tá? Isso é importante salientar. E tipo, quando você adota esses tipos de tecnologias novas, é importante vocês entenderem a arquitetura da aplicação. E se tem necessidade, de fato, de aumentar a complexidade em adotar esse tipo de stack. Bom, vamos falar de um dos provedores de nuvem que trabalha com arquitetura serverless, que no caso é o Azure Functions. Tá? Mas, de fato, o que seria o Azure Functions? Então, o Azure Functions é um serviço de computação serverless que permite executar facilmente pequenos trechos de código ou funções na nuvem, sobre demanda, sem precisar provisionar ou gerenciar a infraestrutura. Inclusive, essa definição está até melhor do que do Wikipedia. Ou seja, resumindo, eu tenho uma função que ela carece de, tipo, deu escalonar de fato, vou botar essa função na nuvem e ela que vai, de fato, não vai dar problema na minha aplicação ali, naquele problema crítico da minha aplicação. Tá? Algumas linguagens que a gente pode estar fazendo uso do Azure Functions. Tá? Entre elas aqui, vou até já botar as outras aqui, temos aqui o C#, o JavaScript, o Node.js, o F#. Alguém conhece F#? Beleza. O Java, o TypeScript, Python. Tá? E também o PHP, o Bash. Mas por que tem essa diferenciação de cores? O amarelo é porque está em preview, mas vocês já podem fazer o uso do Azure Functions dentro dos SDKs do Azure Functions usando o Python e Bash. E as de azul são justamente as linguagens que saíram do preview e já podem praticamente já rodar em produção tranquilamente. Tá? Se vocês quiserem obter mais informações, tá, eu vou estar disponibilizando depois o link para quem estiver lá no meu Twitter para poder acompanhar esses slides aqui.
Mas aí, Glaucia, o que eu posso fazer com as funções, né? Eu posso processar dados, tá? Eu posso integrar sistemas, porque quando eu crio um endpoint de uma função usando um contexto de Azure Functions, eu posso usar essa mesma função em outros sistemas, integrar esses sistemas de fato. Eu posso trabalhar com IoT e também criar APIs e microserviços simples. Quem aqui é desenvolvedor front-end? Nova pergunta. Para vocês que levantarem a mão que são front-ends, tem facilidade em vocês têm, sim ou não, tá? Tem facilidade em criar um CRUD no Node? Sim ou não? Sim? Não. Até que... Beleza. Porque acontece, com Azure Functions, você tipo, cria um CRUD, sei lá, em 15 minutos, sem precisar criar o Express. Então, é um negócio assim, absurdo. Facilita muito a vida para quem é front e precisa só, de fato, testar uma API, né? Alguns templates importantes no Azure Functions, tá? Então, já vou mostrar, não vou entrar em detalhes de cada um deles, novamente, está no link da descrição, mas eu vou citar principalmente aqui o HTTP Trigger, porque é o que a gente acaba trabalhando com criação de funções usando métodos HTTP, no caso o POST, o GET, o PUT, o DELETE, né? Então, a gente acaba usando mais esse cara. Um outro aqui que acaba sendo bastante usado é o Queue Trigger, o Time Trigger, que executa limpeza ou outras tarefas em lotes, em programação, enfim. Existem inúmeros templates que você pode estar usando em diferentes contextos para poder escalonar e deixar mais resiliente a sua aplicação. Tá? E para instalar, para quem trabalha com Node, para instalar o Azure Functions Core Tools, né, nós temos um pacote que basta digitar o código npmi-g Azure Functions-Core-Tools, e já está instalado e já pronto para usar. Tá? Foi rapidinho, então vamos lá, não acabou a palestra, vamos fazer a demo. Tomara que dê certo, meu Deus. O meu sonho de consumo em uma palestra não era eu fazer a demo, era convidar alguém da assistência e fazer um dojo. Mas o tempo não permite. Mas vamos lá. Eu tenho aqui uma aplicação, deixa eu ver aqui se vocês conseguem enxergar essa aplicação, onde eu tenho, enfim... uma aplicação rodando aqui no Angular. E deixa eu só mostrar o código aqui rapidamente para vocês, onde eu tenho aqui uma API rodando no back-end. Inclusive, está até estruturadinho, ó, com config. Olha que bonitinho, config, tudo separadinho. Olha que bonitinho, tudo organizadinho. E eu tenho aqui também o meu front. Tá? E essa aqui é uma outra coisa que daqui a pouco vou explicar para vocês. Mas vamos montar aqui. Seguinte... Para rodar, para aparecer de fato o que tá a lista de palestrantes ali, o que a gente tem que fazer? A gente tem que rodar o Node e rodar o Angular, certo? Beleza. O que nós vamos fazer? Vou pegar aqui o Commander. Já está aqui. Tomara que dê tempo. Nem sei quanto tempo ainda tem. 20 minutos é o tempo que eu preciso. Então, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Beleza. Então, vamos criar uma pasta. Vocês estão conseguindo enxergar? Ou precisa aumentar um pouquinho? Tá bom agora? Beleza. Então, vamos criar uma pastinha chamada serverless-api-mongo. Tá? A gente vai estar usando o Mongo Compass. Alguém que já ouviu falar no Mongo Compass? Não? O Mongo Compass, em vez de você persistir em linha de comando, você usa essa interface gráfica, que eu acho bem melhor. Tá. Beleza. Depois que a gente criou essa pasta, que inclusive ela já está até aqui, ó. Podem ver aqui, ó. A gente vai seguir para o segundo passo. Segundo passo, a gente vai dar. Imagine que eu já instalei o meu package. Tá? Então vou escrever aqui func init. Vou escolher a linguagem, que no caso aqui vai ser Node. Posso escolher entre JavaScript ou TypeScript, vou escolher JavaScript. E pronto, criei o meu projetinho no serverless usando o Azure Functions. Só que eu preciso fazer algumas alteraçõezinhas aqui. Tá? Então, aqui dentro... Opa! Deixa eu fechar aqui. Deixa eu fazer assim. Ó. Code ponto. Abre. Isso que eu estou fazendo é muito perigoso. Ah, claro. Eu fiz besteira aqui. Já fiz besteira. Ó.
Deixa eu deletar. Vamos fazer de novo aqui rapidinho. Eu esqueci de entrar na pasta. Então, espera aí. Vamos lá. Serverless. Vai ser API. Não foi? Espera aí. Opa. Senão... coisas que acontecem. Vamos vir aqui rapidinho. Documentos. Vocês vão começar a ver várias coisinhas aqui, mas tudo bem. Palestras. Brasil JS. Demos. Ué, não criou? Estranho. Vamos criar de novo, então. Vamos fazer o seguinte. Vamos criar aqui dentro. É melhor. Serverless. API. Mongo. Beleza. Tá. Deixa eu agora listar aqui. Agora sim. Serverless API. Por alguma razão deve ter escrito tudo. Vamos lá. Vamos dar um func init. Beleza. Node. JavaScript. Beleza. Vou voltar para o Visual Studio Code aqui dentro. Deixa eu só fechar de novo. Vou abrir de novo. Só vou abrir só o arquivozinho. Melhor assim facilita a nossa visualização. Tá para enxergar com essa tela preta? Se não, troco para o tema. Para o tema branco. Inclusive, eu estou usando um tema que o John Papa... Não, né? Opa! Isso aqui é o tema... Isso aqui é o tema... Sabe qual é o nome desse tema? Winter is Coming. Muito legal. Criado pelo John Papa. Saudoso John Papa. Então, vamos vir aqui. Ó. Beleza. Ok. Agora, vamos criar a nossa primeira função. Então, vamos lá. Para criar uma função, a gente vai dar um func new. Não é funk, tá? É func. Func new. Aí vai aparecer aquela lista de templates. Então, vou escolher HTTP Trigger. Como eu quero criar um palestrante, então, vou botar aqui Create Palestrante. Beleza. Vou voltar para o Visual Studio Code. Ótimo. Vou entrar aqui. Ó, no ato que eu dou um func new, ele já cria uma pasta com dois arquivos. Uma function JSON e outra um index. Então, vou vir aqui. Ó, vou alterar esse auth level para anonymous, para facilitar o deploy. E como é um create, eu já vou colocar aqui que vai ser um post. Beleza. E aqui embaixo eu vou definir a rota que está já criada lá no meu front. Como é um create, né? Então, consequentemente, vai ser criar um palestrante. Então, beleza. Feito isso, como a gente vai estar pegando a URL que vai ser criada daqui a pouco, eu vou mostrar para vocês que ela vai aparecer aqui, eu vou ter que pegar essa URL e passar lá para o meu front. Né? Então, como eu estou usando o Angular, eu preciso habilitar o cores. Para isso, eu venho aqui em local settings JSON. Digito aqui host. E aqui dentro, vou escrever assim, ó, local, HTTP, port. E vou dizer que a porta padrão do Azure Functions é o 7071 e vou habilitar o cores. Para habilitar o cores, um asterisco. E pronto, beleza. Feito isso, aí sim. Para a gente executar essa função, a gente usa o comando func host start. Quando eu dou esse comando... ele vai me gerar justamente uma URL, como vocês podem ver aqui. Beleza? Estão vendo aqui? Todo mundo consegue enxergar? Beleza, então vamos lá. Vamos dizer que vocês têm uma aplicação MIM, Mongo Express, Angular e Node, e eu quero migrar para uma aplicação, para uma arquitetura serverless. Então, já criei aqui a minha primeira função, que é o create. O que, que eu vou fazer agora? Vou lá no meu front. Deixa eu só voltar aqui. Cadê? Deixa eu parar aqui. Beleza. Deixa eu dar um dir. Beleza, tá code. Vou abrir aqui. Beleza. Vamos abrir novamente uma instância do... Beleza. Então, vamos lá. Onde que a gente define as rotas para persistência dentro do Angular? A gente vem aqui em source, app, palestrante.service.ts. Então, aqui, ó, tá tudo comentadinho, já deixei bem passo a passo para vocês, caso queiram testar em casa. E aqui, ó, estão vendo essa URL aqui? Ó?
.post, tá vendo? O que, que a gente vai fazer aqui, ó? A gente vai deletar isso aqui. Vai botar dois pontos e colar o URL. Pronto, já está migrando aí pro migrado para o Azure Functions. Isso localmente, tá? Vamos executar essa aplicação. Vamos dar um ng serve-o. Quanto tempo tem ainda? 11 minutos? Dá para criar um CRUD. Eu não vou fazer isso, não. Ah, eu corri risco. Vamos compilar aqui. O máximo que eu vou fazer é criando um listar. Fazendo o build rapidinho. Vamos lá, gente. Vamos lá. Vai abrir na porta 4200, que é a porta do Angular. Lembrando que isso não é vídeo, estou mostrando em tempo real. É o que acontece na vida de cada um de nós aqui. Não é não? Estou mentindo? Não estou mentindo. Agora vai. Beleza. A gente criou o create, não foi? Então vamos adicionar uma palestrante, ó, só para abrir para vocês aqui, ó. Dentro do Compass. Ah, não, peraí, deixa eu voltar aqui, ó. Faltei uma coisa muito importante. Lá no meu create, eu tenho que criar a lógica para persistir, né? Só que eu, espertamente, eu criei um snippet pessoal, né? Então vou botar aqui o meu snippet. Deixa eu pegar aqui. Espera aí, antes disso preciso fazer o seguinte. Como a gente vai persistir no Mongo? Vamos fazer o seguinte, vamos instalar o Mongo. npm install mongodb. Ele vai instalar o mongodb dentro da minha função, do Azure Functions. Beleza, instalou. Aí aqui no index, onde a brincadeira toda acontece, eu vou digitar aqui o seguinte, vou fazer o seguinte, eu vou criar aqui uma pastinha chamada shared. Por isso que eu tenho um roteirozinho aqui. Vou criar uma pastinha chamada mongo.js. E aqui, ó, vou codar rapidão para vocês. Ó. Vou criar aqui, ó, mongo brasil.js.com. Opa, foi rapidinho, né? E no index, eu vou criar aqui, ó. Qual foi o snippet que eu criei? Mongo. Não lembro, deixa eu pesquisar aqui. Deixa eu ver. Ah, tá. Lembrei. Agora sim. E aqui é onde vai estar a lógica para poder criar um novo palestrante. Então, vou botar aqui o snippet que eu já tinha criado, que vai ser create palestrante service. Olha, eu codei rapidinho de novo. E agora vamos rodar aquela função de novo, dando um func start, func host start. Beleza. Deixa eu só atualizar aqui, só cargos de segurança. Beleza. Vamos criar um novo palestrante aqui, só que antes, ele não vai conseguir listar porque eu não estou executando a minha aplicação localmente no Node. Lembra? Eu só criei só um endpoint. Aqui, se vocês repararem, lá no meu serverless, lá no Mongo, eu criei uma instância, tá vendo? Uma connection do MongoDB chamado CRUD Demo Brasil JS. Se vocês abrirem aqui, se vocês enxergarem aqui no Mongo. Oi, sou o Mongo. Glaucia Lemos, Will Oliveira, o Eric Wendell. Vamos incluir a Keila, com aquela palestra sensacional que ela fez de Angular. Keila Menezes. E foi elementar, meu, aí vai. E vai, né? Elementar, meu, e vai, sim. Olha que bonitinho, tem um switch alert. Vamos ver se persistiu. Se a gente ver aqui, ó. Ó, olha ela ali. Oh. Caraca, consegui. Caraca. Só que... clico aqui, não está aparecendo nada, né? Porque não consigo listar o que está no banco localmente. Vamos criar uma funçãozinha rapidinho? Topam?
Então vamos lá. Rapidinho, hein? Quanto tempo eu tenho? 5 minutos? É só dar um funk new. Quer ver, ó? Funk new. HTTP trigger. List palestrante. Volto pro VS Code. Fecho esses arquivos todos que estão abertos aqui. Venho no function JSON. Altero para anonymous. Ponho que é um listar, que no caso é o get. Crio uma rota. Se eu estou querendo listar, então vai ser palestrantes. Certo? Venho no meu index, dentro do list, certo? Vou deletar esse cara e vou fazer aquela mágica do snippet. List, palestrante serverless, opa, já foi. Dou um func host start. Agora, em vez de aparecer uma função, vão aparecer dois endpoints, perdão. Vou pegar esse endpoint, volto lá no meu... Cadê? No meu front. Vejo o retorno aqui, que no caso está vendo, está como local. Acho que não precisa atualizar, acho que está usando o próprio NodeMon. Acho que ele atualiza, já atualizou. Já. Então vamos ver, vamos torcer. Yeah, foi! Caraca, consegui! Consegui. Então vocês viram que é muito simples, né? Criar um CRUD, né? Claro, né, que eu usei uns snippets ali, né, mas tudo bem. Mas se vocês quiserem, lá no meu repositório, depois daqui a pouco eu mostro para vocês, tem todo o projetinho pronto, tá? Ah, um outro ponto que eu preciso mostrar para vocês. Vamos supor que eu precise fazer deploy disso aqui. Pô, deve ser difícil para caramba, né, não? É só vir aqui, ó, no VS Code, em launch.js, não, peraí, settings, definir a pasta, que no caso ali está escrito serverless, dash API, dash Mongo, beleza? É isso? Baixar uma extensão dentro do Visual Studio Code chamado Azure Tools, fazer a subscription do Azure, entrar no Azure, no próprio Visual Studio Code, você não precisa nem entrar no portal do Azure. Vem aqui, ó, aí vem o pulo do gato. Tipo, botão direito, deploy to function app. Pronto, só isso. Tá? Só para mostrar rapidinho, só não vou fazer porque eu preciso falar algumas coisinhas com vocês, bater um papo. Então, eita. E o cara falou para não sair da apresentação. Caraca, tô até com medo de botar a mão aqui. E agora? Enfim. Pô, eu queria mostrar a parte mais legal. Tu falou, não faz isso. Tá bom. Vamos contar uma piada? Não vamos contar piada, não. Não sou de contar piada. E agora, não vai? Ah, espera. Vai falando? Vai improvisando? Então tá bom. Então o que a gente aprendeu hoje aqui? A gente aprendeu que é o que dá, né? A gente quer fazer live code. Que a gente pode criar o que a gente aprendeu. Hoje vocês já podem sair, chegar segunda-feira na empresa de vocês, cara, eu já sei o que é serverless, você não sabe o que é serverless, mas eu sei. Né? Como aplicar o Azure Functions, quais são as vantagens de fazer uso desse tipo de arquitetura e o quão simples é quando você integra, de fato, uma arquitetura serverless, o quão simples é, de fato, você fazer o uso do Azure Functions integrado ao Visual Studio Code. Tá? Que não está transmitindo, enfim, não, acho que não vai dar, mas, enfim, faz parte. Mas eu queria mostrar para vocês, mas vou fazer o seguinte. Não vai mostrar mesmo, né? Nada? Não vai? Está falando? Está conversando? Eu estou com um projeto open source que chama Front-End Bootcamp Online. Eu estou precisando de pessoas para ajudar. Esse projeto ele tem como intenção ajudar pessoas que não têm base nenhuma de front-end, onde as pessoas podem aprender HTML, CSS, JavaScript. Tá? E a intenção é fazer o quê? Quem conhece aqui o canal Free Code Camp? Cara, a intenção é fazer a versão brasileira do Free Code Camp.
Eu acho que tem tudo para a gente criar isso, sabe? Então, por favor, me procurem para a gente estar aliando isso daí, porque eu já estou há um mês, mais ou menos, e só apareceu o Will, praticamente, né? Eu, claro, né? E eu preciso do apoio de vocês, tá? E o projeto, tipo, a gente tem um slogan que é o seguinte, vou até mostrar para vocês, olha que lindo, olha. Desenvolvido pela comunidade para a comunidade. Então, a gente tem tudo para ajudar, né? Então, vamos ajudar, né, para poder alavancar e ter mais desenvolvedores de fato, né? Estou até com medo de botar aqui no coisa, moço. Vou deixar assim. Então, assim, ó, vamos manter contato, tá? Para quem não me conhece, me chamo Glaucia Lemos, tenho um canal no YouTube, tenho um canal no Twitch. Quem conhece o Twitch? Vocês acham que eu jogo ou codo lá? Faço os dois. Então, vamos chegar junto, vamos fazer uma live coaching. Inclusive, de vez em quando aparecem umas lives do Nareba, do Marco Bruno. E, tipo, eu faço direto pair programming com o pessoal lá e é bem produtivo. Tá? O QR Code ali para quem quer me seguir no Twitter. Inclusive, de vez em quando eu posto uns tips do dia com e-books grátis. Eu acho que fica a dica aí para quem quer aprender mais também. Fica a dica também usando o canal do Twitch. Tá? Quem sabe, eu estava até conversando com a Andressa, né? Da gente fazer aí, procurar saber com o pessoal do Guinness Book se a gente pode fazer a maior transmissão de live em code do planeta, né? Quem sabe a gente pode bater. Ah, o Luciano Huck, 3 semanas atrás, bateu o recorde de maior dominó de colchões humanos. Pelo menos a gente vai conseguir fazer algo produtivo, né? Não? Quem concorda aqui comigo, né? Então, pessoal, é isso. A minha toque. Tem mais algum minuto? Acabou mesmo? Então vamos lá. Então, muito obrigada, pessoal. Me procurem, por favor. Tá? E é isso aí. Muito obrigada.